Desculpa que eu tô falando meio rápido, é que o vídeo precisa ser pequeno. Então hoje eu vim pra mostrar a minha casinha de cachorro. O meu cachorrinho ainda não veio, ele é um Pinscher Mini Zero, muito lindo. Então aqui tem os brinquedinhos dele, uma cachorinha, as bolinhas. E aqui tem o potinho da comida. Aqui eu dou a comida e aqui eu dou água. Aqui você põe uma coisinha que veio junto, ela fica aí e vai saindo água conforme o cachorrinho quer. Aqui tem a casinha, escrito Pingo, e aqui eu vou apanhar tipo um colchãozinho, uma cobertinha pra ele ficar dentro. O teto ele sai pra ficar mais fácil. Daí aqui eu ponhei Pingo, o nome dele. Ele ainda não veio, ele vai vir amanhã, que é o dia das crianças. Daí aqui tem a coleirinha dele. Aqui a coleirinha que ele fica preso. E essa azul, a coleirinha que ele passeia. E, gente, espero que vocês tenham gostado. Eu faço outro vídeo com o cachorrinho mesmo. E um beijo! Olha que lindo!